Fala rapaziada, eu sou o Breno Mariano e bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal. E hoje nós vamos fazer aquele desafio de construção aqui no Minecraft novamente, tá? É o seguinte, o desafio de hoje é quem constrói a melhor vila no Minecraft em 10 minutos, tá? Então, basicamente vai ser eu contra a minha namorada e a gente vai ter 10 minutos, que é o tempo suficiente para fazer uma vila de qualquer jeito, tá? É para ser rápido mesmo, não pode demorar. Eu pensei em colocar meia hora, mas aí daria para fazer muita coisa na vila, deixar ela toda bonitona e tudo mais. E eu quero que seja desafiador, eu quero que seja menos tempo, justamente para não ter tempo de fazer umas coisas muito produzidas e a gente ver quem consegue construir a mais bonita, a mais bela, a mais bem decorada, a mais bem utilizável vila do Minecraft, tá bom? Vamos começar. Já tô aqui, ó. Eu inclusive criei essa rotatória, vocês estão vendo aí no mapa? Olha isso, mano. Olha o tamanho dessa rua que eu criei. Vocês perceberam que essa rua não é mais uma rua asfaltada, né? É uma rua de terra mesmo. Por quê? Porque como é vila, eu queria, né, às vezes dar um negócio mais medieval, uma coisa assim. A não ser que a Natália queira fazer uma vila, sei lá, moderna, né? O que eu não acho que ela vai fazer, porque senão vai dar trabalho. Mas enfim, bora começar esse negócio aqui. Amor, o computador é todo seu, vou deixar ela sentar aqui agora, rapaziada, e vamos ver como que vai sair a vila dela. Amor, tá preparada? Preparadíssima. Então é o seguinte, você escolhe seus itens direitinho, com muito carinho, e aí depois a gente já começa a contabilizar os 10 minutos pra sua construção. Vai lá. Beleza. Ó, galera, já tô falando uma coisa, que minha vila vai ter que ser simples. Porque, né, eu não, vocês sabem que eu não sou muito... Eu tô melhorando no Minecraft, né, meu bem? É, acho que sim. Ó, galera, a primeira coisa vai ser essa madeira aqui, esse bloco que é pra fazer as construções. Vou pegar uma porta também. Eu gosto dessa porta aqui pra dar um contraste bonito. E preciso pegar vidro. Eu cometi um erro no último vídeo. Vocês viram que eu peguei um vidro transparente. Não ficou bom, não ficou legal. Então eu vou pegar um vidro com cor. Ó, eu acho que é esse vidro tingido de branco. E agora eu preciso de escada. Ó, galera, a escada, vocês sabem, eu não sabia, mas vocês devem saber, que é pra fazer o telhado. Ela é bem útil pra isso. Eu aprendi isso vendo o Brennan fazer. Porque um dia eu fui fazer uma casa e simplesmente não tinha telhado. Ó, galera, vou pegar algumas coisas agora pra gente decorar a nossa vila. Eu gosto muito dessas folhas aqui, dessa... Parece aqueles negócios bonitinhos que fica nos muros, né? Peguei. Amor, posso te fazer uma pergunta? Ah. Se eu pegar aqui um animal, que obviamente é no ovo, nesse mapa que a gente tá, ele vai virar um bicho? Vai. Ah, beleza. Ó, galera, é o seguinte, eu vou pegar alguns animais, já que é uma vila. O Brennan não vai poder me imitar. Ó, peguei aqui dois animais que eu acho essencial pra se ter numa vila. E por enquanto foi isso. Já ia me esquecendo também de uma coisa aqui, que é a cerca, né? A cerca, ela é necessária. Eu vou pegar essa cerca mais clarinha aqui, eu acho. Essa aqui, ó. Essa aqui, porque, não sei, eu gosto do tom dela. Ó, gente, eu vou pegar aqui cama. Eu não sei que cor de cama eu pego. Acho que eu vou pegar essa aqui, ó. Essa cama aqui, que é com o edredom preto, né? Eu acho bonito, acho diferente. Beleza. Meu Deus, tô voando. Tá preparada, meu bem? Não sei. Vamos lá. 3, 2... Um, valendo! Ó, galera, eu vou construir aqui a minha primeira casa. Eu tenho que prestar atenção na simetria, porque todas as minhas casas ficam feias, coitadas. Vão ser casas pequenas. Essa aqui eu vou fazer com 5 daqui. 1, 2, ferrou. 2, 3, 4. Ué? Ah, tá. Achei que eu já tinha feito coisa errada. E aqui ela se fecha. Será que ficou simétrica? Beleza, eu já vou fazer as casas, gente, já deixando ela pronta. Ai, meu Deus, precisa de chão. O chão não pode ser esse que eu coloquei. Pera, eu tenho que arrancar todo esse chão aqui. Nó! Vou ter que fazer uma gambiarra, galera. Eu não peguei luz. Um minuto! Meu Deus, eu não fiz uma casa, é uma vila, peraí. Fiz essa... Gente, meu... Errei. Cometi um erro aqui grave, que foi fazer essa casa muito grande. Beleza, agora eu vou ter que colocar aqui, ó. Vou fazer as colunas da minha casa. Não vão ser colunas muito altas, porque eu não tenho muito tempo. Já vou colocando tudo assim, ó. Nossa, que vidro bonito. Gostei desse vidro. Essa casa aqui vai ser toda de vidro na frente. Eu acabei de decidir isso, porque ela é a casa principal da cidade. 2 minutos! Calma lá, não fiz nenhuma casa ainda. Ó, gente, que comenta aí. Quem acha que eu deveria ter um pouco mais de tempo nessas construções? Por quê? Porque eu sou injustiçada que você já joga Minecraft desde a sua infância. Eu pensei, você joga Minecraft comigo tem 2 anos. Como que você não aprendeu a fazer uma casa ainda? Não, mas eu aprendi, eu só sou lenta. Tá, agora eu vou descer pra conseguir fazer minhas janelas bem feitas. Ó, a casa aqui vai ser bem iluminada. Vai ser tipo... Nó...
Fiz o trem errado. Caraca, galera. Aqui uma tábua e aqui a porta. Vou pôr primeiro a cama. Aqui? Quanto tempo? Nossa, peguei um tanto de trem à toa, então, que não vai dar nem tempo de fazer. Quase 4 minutos. Ah, gente, não achei justo. Beleza. Então, primeira casa pronta, vai ficar assim mesmo. Portinha, pá. Aí agora vai ser as outras casas. Vou fazer uma casa bem rapidona aqui, ó. Vocês já viram quando... Nossa, ferrou. Vou ter que fazer desse tamanho que eu já apertei o buraco ali. Sabe quando a gente vai e encontra aquelas vilas no Minecraft, que são casas bem pequenininhas, mas são casas aconchegantes, que são literalmente uma vila, né? Ai, meu Deus do céu, tô me atrapalhando é toda. Ó, vou pôr vidro. Todas as minhas casas são muito bem iluminadas. Pôr vidro nesses três aqui espaços. Isso aqui, gente, é uma casa estratégica. Por quê? Em vila parece muito creeper. E aí você consegue ver os bichos daqui, mas eles não conseguem te ver, entendeu? 6 minutos e meio! Meu Deus do céu! Beleza, e aqui sem. E agora a gente desce e põe o vidro, né? O vidro. Olha! Nossa, eu ia gostar de ver as estrelas aqui da minha casa. Quase 8 minutos! Tudo bem, minhas casas estão... Gente, eu acho que agora eu vou decorar. Ó, tá bacaninha, eu achei. Tô pensando o seguinte, ó, coloquei a cama ali... E agora a porta, né? Essa porta aqui dessa casa aqui vai ser diferente. Cada uma eu tô fazendo de um jeitinho, entendeu? Que foi a pessoa que escolheu. Ó, beleza. Outra casa pronta. Minha vila tem 3 casas até então. Eu vou dar uma ajeitadinha aqui. Ah, fofinho. Achei fofo. Beleza, galera. Agora eu vou fazer o seguinte. Uma coisa bem importante também. Que é um celeiro. O celeiro da cidade. Você tem 1 minuto. Calma, calma. Meu Deus. 50 segundos. Calma, vou fazer um celeiro aqui rapidão. Ah, gente, vocês morariam na minha cidade? Meu Deus. Pera aí, meu bem. Deixa eu só acabar meu celeiro. Porque eu peguei o coisa aqui, ó. Caraca! Bacana. Bacana. 30 segundos. Ai, meu Deus do céu. Vou jogar uns cavalinhos. Nossa! Top! Ficou top demais. Não, galera. 15 segundos. Acabei. Acabei, uai. No top, top, não. Que cidadezinha bacaninha, bonitinha, noite. 5, 4, 3, 2, 1, acabou. É, rapaziada, não vou opinar sobre a casa dela, né? Até porque eu não sou o jurado. A minha, vou pegar aqui algumas madeiras, obviamente. Além das madeiras, pegarei também cercas, tá? Cercas pra gente poder fazer tudo. Acho que vou pegar essa cerca aqui, que ela é mais bonita. Acho que vai dar um contraste melhor. Não, se bem que... É, pode ser, pode ser. De porta, eu acho que uma porta legal pra gente usar é uma porta tipo essa porta da selva aqui, tá vendo? A minha vai ser uma vila mais medieval, tá? Inclusive eu vou me inspirar em um jogo que eu jogo, chama Red Dead Redemption 2. Não sei se todos vocês jogam, mas eu gosto bastante desse jogo e vou fazer a casa parecida com ele, tá? Então, já tô aqui com algumas coisinhas. Vou pegar a iluminação, porque eu vi que a Natália, ela não pegou nada de luz, mano. Então a vila dela ficou bem escura, sabe? Escada é extremamente importante, escada da mesma cor do bloco, né? Pegarei também uma coisa aqui que ela não pensou, mas é uma pá, tá? Pra eu fazer caminhos dentro da minha vila. Acho que uma outra coisa que a gente pode pegar aqui, rapaziada, é inclusive esse bloco aqui, ó. Bloco de grama. Por que esse bloco de grama? Caso eu fure o chão sem querer, eu consigo tampar com um bloco de grama normal. Nossa, você tá me imitando, entendeu? Em tudo. Eu não estou te imitando. Não, vou pegar aqui uma cama agora. Outra coisa eu acho que falta aqui, que é só mais uma última coisinha, que eu acho que depois disso não vai faltar nada, pode ser um sino. Pode ser um sino. Pra... O que foi? Você não gosta de sino? Deixa eu ver. Na verdade, pode ser que tenha alguma coisa que seja melhor, mais útil. Uma água. Peguei, então. Vamos começar a minha vila aqui, então. Preparada, amor? Com cronômetro? Só um minuto. Preparada. Então vamos lá, hein? Vamos começar em 3, 2, 1. Vai. Valendo. Valendo. Tá, eu vou fazer aqui o primeiro um caminho, tá vendo? Um caminho pra cá, porque a minha vila, ela vai ser igual a vila nesse jogo que eu falei, tá? Aí aqui, as construções eu não vou fazer tão grandes também, pra não ficar uma coisa muito difícil de arrumar depois, tá? Então, vou fazer assim, aqui assim, beleza. Já sobe pra cá pra fazer a porta da construção, entendeu? Não gostei. Não gostou? Não ligo? Eu não ligo, eu não te perguntei se você gostou. Nossa, a casa dele é de lado. 2, 3, 4... 1, 2, 3, 4. Agora eu venho aqui e fecho assim. É bem mais rápido, né, rapaziada? Fala sério.
Vou fazer aqui a moldura da porta, né? Porque tem que ter a moldura da porta certinho. Aqui já vai ser a primeira janela. Vai ser de ladinho aqui mesmo com cerca, tá? A janela vai ser assim, as janelas do meu negócio. Aí do outro lado eu vou fazer também um outro, entendeu? Uma outra casinha. Aqui são dois, eu pulo dois aqui também e já começo a fazer outra, tá? Essa aqui eu já posso fazer num estilo diferente, sei lá, uma coisa mais moderna, tipo uma casinha mesmo, sabe? A gente não pode perder muito tempo na beleza da casa, a gente tem que perder tempo na construção da vila, porque aqui a gente não tá julgando as casas, entendeu? A gente tá julgando a vila da pessoa. Pronto, fiz aqui, beleza. Aqui eu boto a cerca, entendeu? É isso, rapaziada, ó. Tá ficando pronta a nossa casa. Aqui eu vou fazer o seguinte também, ó. Eu faço, tipo, uma coberturazinha aqui, ó. Tá vendo? E aí aqui eu coloco uma luz. Legal, legal, gostei. Aqui na frente, sabe o que a gente vai ter, rapaziada? A gente vai ter uma espécie de poço, tá? É uma espécie de poço que vai ter água. Por quê? Porque a vila, ela precisa de água pra ela ter água pra galera pegar, né, mano? Como é que a vila não tem água, mano? A vila da Natália não tinha água. Tem aqui um negócio pra galera pegar a água, tá vendo? Vou até fazer um caminhozinho aqui, ó, que dá a volta nesse negócio de água, tá? Pra ficar bem legal e maior aqui, ó. Um caminhozinho de dois, tá vendo? Aqui, vamos fazer mais casa. Aqui vai ter outra aqui, ó, outra construção, não precisa ser grande, né? Só precisa ser útil, utilizável, na verdade, nem é útil. Porque todas elas são úteis, na minha opinião. A minha vila tá ficando da hora, juro. Tá ficando muito da hora, mas muito da hora mesmo, sabe? Aqui eu vou colocar uma luz em cima do negócio aqui também, pra dar aquela iluminação diferenciada. Eu tenho que correr, acho que essa aqui provavelmente vai ser a última casa da vila. Então eu tenho que fazer ela com muito... Ela muito bem feita, entendeu? Nossa, peraí. 5, 4, 3, 2, 1... Parou, meu bem. Parei. Quebra uns 3 blocos. Não, parei. Ficou incompleto. Mas tá tudo bem. Rapaziada, é o seguinte. Essa é a vila da Natália, tá? Essa é a vila dela. Deixa eu ir pelo chão. Essa é a vila dela. Vocês veem que, né, tem... Já entra direto aqui na primeira casa. Lindinha, não. Amor, de verdade, ficou bonitinha. É, tem cama, pelo menos. É. Tudo bem. Os vidros Nossa, brancos. Você esqueceu de pôr cama na sua. Deixa eu continuar. Senão vou julgar a sua também. Ó, aí tem aqui. Aí, se você sair um pouquinho da vila e entrar de novo, você vai em outra casa, ó. Você vai nessa aqui. Que você não consegue nem pular. Você tá criticando, meu Eu não tô criticando. Ah, sim. Ô, gente, comenta aí. Ela tem aqui um cercadinho, ó. Onde ela isolou os animais aqui no fundão, tá vendo? Não tem comida, não tem nada, sol batendo 24 horas. Enfim, essa é a vila da Natália, tá? Agora vamos pra minha. A minha, você já consegue entrar nela, tá vendo? Você consegue entrar, aqui já tem a primeira casinha com iluminação. Vamos colocar de noite? A gente não viu a da Natália de noite. Essa é a vila da Natália de noite, rapaziada. Vocês estão conseguindo enxergar? Sei que é difícil, mas essa é a vila da Natália de noite. Essa é a minha vila de noite. Olha só, você já entra aqui, já vê a iluminação. Você já consegue entrar aqui nos lugares, tá vendo? Não tem iluminação dentro, tá? Porque não deu tempo de colocar realmente. Isso é um erro que eu cometi. Mas tem iluminação do lado de fora, você consegue entrar tranquilamente. Você não tropeça na escada, nem nada. Ela tá ali, ó. Tristinha. Eita, aqui eu esqueci de fazer o fundo da casa, mano. Caraca, mano. Esqueci de fazer o fundo da casa. Esqueci de pôr porta nessa aqui também. Importa, eu esqueci, mano. Como que você dorme nessa casa? Aqui, como que sua vila tem água? Aqui, mas dorme é na água? No ou chão. Na... No chão. Então... Só colocar uma roupa de cama no chão e dormir. Eu juro que eu prefiro dormir no escuro do que... Tá, rapaziada, ó. Aqui tem água, tá? Na nossa vila. E não tem como ninguém cair, porque essa luz não deixa, tá vendo? Não tem como ninguém cair dentro da água. Então, é feita pra pegar mesmo. Tem um balde, vem cá, pega, leva pra dentro de casa. Que balde? Olha assim. O balde que tava aqui, que eu tirei agora. Ah, mas enfim. Ah. Ó. Entrou aqui, ó, fica tranquila na sua casa. Tem a luz vindo daqui de fora, que é o suficiente pra iluminar aqui dentro, entendeu? Inclusive, se eu fizer assim, ó, deixa eu ver como que ficaria quando fica mais realista, tá? Porque quando fica realista, aí fica até mais escuro tudo. Ó, tá vendo que tá entrando uma iluminação daqui de fora? Olha só, entrando uma iluminação daqui de fora. Fechou, entra só por a gretinha da porta. Deixa eu ver se entra mesmo.
Caraca, mas entrou um pouquinho, tá vendo? Ó, essa é a minha vila. É como se o chão tivesse molhado, tá? Não repara aí, não. Mas, ó, tem iluminação na minha vila. A dela, não. A dela é basicamente assim, ó. Caraca, mano, o chão parece um vidro. Vocês estão percebendo? Beleza, voltamos ao normal. Fica até bem mais iluminado. E aí tem essa última casa aqui que ficou incompleta. Esqueci de colocar aqui a escadinha. Esqueci de terminar o teto. Ela tá em obra, né? Tá em construção a minha última casa. A votação vai acontecer lá no meu Instagram. Então quem quiser votar pra decidir qual vila foi a melhor, entra no meu Instagram, que é @Brenner. Tá aparecendo aí embaixo pra vocês. Não é @BrennerMariano. Qualquer outro Instagram que não for @Brenner não é o meu, tá? O meu é o único que tá escrito @Brenner. Então entra lá no meu Instagram, vota na casinha que você achou mais legal. E é isso, rapaziada. Vou finalizar esse vídeo por aqui. Muito obrigado pra todo mundo que assistiu. Não deixe de dar o like se você quer ver mais desafios de construção aqui no canal. E se inscreve no canal também, porque temos 2 vídeos por dia, fechou? O canal da Natália tá aí na descrição também, pra você conferir tudo que ela posta. E é isso, rapaziada. Até o próximo vídeo e tchau.